Estou conversando com o nosso árbitro de vídeo, é o nosso editor-chefe de esportes, Henrique Comini. Comini está me explicando. Comini, é isso mesmo, Comini? É. O Levi trocou algumas coisas aí, filho. Trocou as bolas. Duas vezes, ele falou que o Galo não perdeu para o Cerro Porteio, não. Perdeu para o Peñarol. E disse que o Galo está disputando a final domingo do Campeonato Gaúcho. Ô, Comini? Não. Vamos ver de novo. Nós não estamos encantando o futebol brasileiro, nem nada, mas também ninguém tem sido muito superior. Então, inclusive o Peñarol, a vitória, o Cerro, estávamos numa situação que a vitória em cima do Peñarol, do Cerro, quem é que não acredita no Atlético? Quem não acredita no Atlético nem precisa ir no jogo contra o Cruzeiro. Não seria nem o caso de reverter, porque nós estamos com vantagem no Campeonato Gaúcho. Olha, no Campeonato Mineiro. Ô, Levi, sabe qual é a única esperança de atleticano, Levi? Desse atleticano aqui? É porque quando tem um clássico, Levi, tudo muda. Tudo muda. Essa é a nossa esperança. Mas o que eu já recebi hoje de meme, de gente... E tem, o maior pai da turma falou assim... Nós estamos com perda daqui a 6-1 de novo. Eu estava assistindo o jogo. Eu vou ensinar para você que tem mais de 50 como torcer para o Atlético. Torcer para o Atlético, como ser atleticano. Porque eu sou atleticano, nasci, não tem jeito. Eu torço, é para o Barcelona, onde eu sou feliz. Mas eu sou atleticano. Ontem eu falei, eu vou assistir o jogo. Me posicionei, todo feliz. Abri uma latinha, porque filho de Deus... Aí o Galo tá jogando bem, fez um gol, falei assim, hoje nós vamos ter alegria. No lance seguinte, rapaz, o Léo Silva, que é um jeito de bom caráter, mas tá com a idade que eu tenho já, né? Então não dá mais pra jogar bola. A bola picou assim, ele voou nas costas, o cara fez uma falta. Eu falei, meu Deus, que falta perigosa. Foi bater a falta, a zaga, a barreira toda subiu, o cara bateu por baixo, aí ela botou no pé do jogador e entrou. Eu falei, ah, não, vou ver outra coisa.